Quem é você? Não conheço, cara. Eu te conheço. Quem é você? Quem é você? Qual é teu nome? John. Brasileiro? O que é? Brasileiro. Te conheço. Tudo cara. Bem? Quem é você? Eu, John. Não te conheço, cara. Ah, vá, tá zoando. Você tá meu zoando. Meu nome é Ricardo, velho. Hã? Meu nome é Ricardo. Então, Ricardo. Quem? Não te lembro de onde, cara. Não? Dá um abraço aqui, porra. Tranquilo? Beleza, tudo bem? Tudo bom? Tá carente. Não fala nada. Pois não? Mas não sei que. Ele é você, é. Não. É prazer, mas não conheci você. Então tá bom, falou, gente. Falou. Hello. Hello. How are you? Fine, and you? Hello. How are you? Fine. Are you okay? Nice. Vem cá! Galera, agora eu também tô ajudando você que assiste o vídeo, não só quem eu encontro na rua. É, quer ganhar 6 mil reais? 6 mil reais! É só ir no meu perfil, clicar no link, fazer o cadastro e esperar. E sem gastar um real, você só pode ganhar, jamais vai perder. Boa sorte!
Que pose maravilhosa! Obrigada, só vim aqui falar isso. E agora eu vou embora. E que fotógrafa sensacional! Gostei muito da energia que permeia o espaço entre vocês, o ar, a atmosfera que circunda vossos corpos. Obrigada. E eu gostei muito do sorriso agora que apareceu. Oi, dá licença. Belíssimo casal, belíssimo, sensacional. Linda carroça, hein, amigão? Vai ficar mais bonito, hein, amigão? Aê! Lindíssima segurada de mão. Parabéns pelo casal. Obrigada. De nada. Tchau, tchau. Cara, eu adorei o jeito que você coloca o seu pé um na frente do outro, fazendo o Valeu. Movimento de andar. Valeu. Falou. Dá licença. Eu adorei o seu cabelo. Não fala português. Eu adorei que você não fala português. Não fala português. Eu adorei não. Você tentando falar português. Eu adorei o jeito que você fica aqui sentada sozinha. Ah, obrigada. De nada. Tchau. Boa, tchau. De bom. Eu gostaria muito de apertar a sua mão e dizer pra você que você tem um aperto de mão sensacional. Massa. Massa, então. Eu adorei a sua risada. Ok. Adorei o seu gesto. Não, I don't understand. Adorei você falando inglês. Falo inglês, indonesiano, francês, espanhol. Adorei a nossa conversação agora. Sim. I like the way you try to talk in Portuguese. Em português. Obrigado. And I like your hair. Hair? Yes, I like your hair. Obrigado. You have a beautiful hair. Ok. Sim. Com licença, posso falar uma coisa pra vocês? Eu gostei muito da forma que o óculos de vocês dois combinam. Obrigado. Os óculos de vocês dois combinam. Isso significa que provavelmente vocês também combinam. Obrigado. Então eu queria dizer isso. Muito obrigado. Toda sorte pra vocês, que vocês casem e tenham filhos. Já tá pedida. Já? Já tava mesmo antes de Já falar? Tá. Sério? Vocês são noivos? Ainda a gente não morreu. Oficialmente não. Ah, mas vai ser então. Oi. Eu adorei a interação de vocês dois ao mesmo tempo, um com o outro. Não, a gente andou pra caralho, esse game, nossa, a gente já foi, voltou 3 vezes. Vocês são maravilhosos. Obrigado. É isso. Essa turma de vocês é sensacional, viu, gente? Parabéns. O quê? A turma de vocês é sensacional. Energia, energia. Adorei o carinho de vocês dois. Muito obrigada. De nada. Se quiser dar um abraço na minha frente aqui, só pra eu ficar feliz e ir embora. Pode ir. Pode ir. Oh, que fofinhos. Que fofinhos. Muito obrigado, viu? Tchau. Tchau, tchau. Tchau, cara do YouTube, né? Eu? É. Cara, posso falar uma coisa? Pode. Eu gostei muito do jeito que você me reconheceu. Como? Foi legal, foi elegante. Foi charmoso. Beleza, velho? Beleza. Pode tirar uma foto comigo, mano? Cara, eu gostei mais ainda da forma que você pediu pra tirar uma foto. Vamos tirar foto. Adorei o jeito que você me abraçou também. Foi? Foi. Agora eu vou falar mais uma coisa. Adorei o jeito que você participou do vídeo também. Opa! Meu querido, rapidinho, por favor. Eu tô vendo você de bicicleta aqui, parece que você tá muito devagar. Você quer uma ajudinha pra chegar mais rápido? Por favor. Vai lá, vai lá.
Boa tarde. Quanto tempo não lhe vejo? Você está precisando de alguma ajuda hoje? Alguma assistência na proteção das ruas? Você está precisando de ajuda, alguma coisa? Está tudo sob controle? Tranquilo. Está tranquilo? As pessoas estão em paz hoje? Até agora ninguém nos procurou, não. Ainda não? Não. Não falo, só falo com o Camargo. Eita. Só os Vingadores. Eu quero que você faça uma coisa. Ah. Sai voando aí. Você quer que eu saia voando? É. Quer que eu te ensine a voar ou que eu só saia voando? Você sai voando. É que eu tenho o poder de voar e eu tenho o poder da velocidade. Assim que você falou sai voando, eu já fui e voltei. Você nem viu. Não, eu vou. Então eu tô aqui de auxiliar, não esqueça. Maravilha. Tem meu telefone? Não. Não tem. Você precisar da minha ajuda, é só você colocar aquela luz pra cima, que eu vou ver no céu. Maravilha. Né? Não, esse é o Batman. Você não é meu inimigo? Você tá com arma na mão. Não, tô sem arma. Predador... Eu sou a própria arma. O predador ele só caça pessoas que estão armadas. Ah, ok. Ok. Então se você caçar algum ser humano aqui, eu tenho que te pegar, porque eu protejo os seres humanos. É. Boa tarde, senhor. Meu nome, não. O senhor está precisando de ajuda? Boa, tá tudo sob controle aqui? O tráfego tá ok, fluindo? O negócio aqui é os pedestres, tem muito. Os pedestres? Você quer que eu retire alguns? Não. Deixa eles atravessar então. Pode deixar aqui? Ok, se tá de ajuda, quer que eu retire algumas pessoas, é só chamar. Siga no YouTube, velho. Ah, que maravilha. Achei que você me seguia nos céus. Também, aí eu fico te olhando assim que você passa, assim de vez em quando. Aquele ali é meu irmão, ó. Eu nunca pensei na minha vida que eu ia encontrar o Superman. É mesmo? Ai, então dá um abraço aqui, cara. Eu quero essa costela agora. Ah, não faça isso, Superman! Ai, socorro! Mas se você precisar de alguma ajuda, é só você gritar, que eu também tenho uma super audição. Tá bom. Então eu vou te ajudar o que você precisar. Qualquer bandido, qualquer coisa que aparecer aí, quando eu tô aqui. Quando tiver consolação, eu vou gritar aqui. Socorro, é, exatamente. Aí você vai vir pegar e já vai levar. Isso, exatamente. Não se preocupa. Seu trabalho tá fácil hoje, porque hoje eu tô aqui. Ai, tá precisando de alguma coisa aqui? Não, tô tranquilo, cara. Bicicleta tá ok? Quer que eu carregue ela pra você? Não, os vilões, quando perceberam a sua chegada, logo se evadiram, entendeu? Ok. Então é muito prazeroso, a gente se sente mais seguro. Sim. Quando o Superman está... Ótimo. Aqui, ao nosso redor. E se por acaso você encontrar alguns vilões e eu não estiver por aqui, é só gritar que eu vou ouvir de onde eu estiver. Eu tenho certeza. E eu venho correndo. Com a sua super audição, ó. Ó. Então fica bonzinho aí. Não quero saber de gibi. Quero saber que se você bater em alguém aqui, eu vou te bater. Não bate em ninguém. Não atire em ninguém, não bate em ninguém, não tome ninguém. Fica bonzinho. Não, mas aqui tem que de caneta, ó. Não quero. Fica bonzinho aqui. Senão eu vou vir aqui, hein? Vai tomar bronca de novo. O Batman já bati uma vez também. Mas tá tirando uma foto com o Superman ou com o John Leitão? Os dois. Eu primeiro com o Superman, depois com o John Leitão. Vou marcar lá. Com o Super John, então. Com o Super John, aí sim, mano. Vou marcar no Instagram. Você vai pra onde agora? Eu tô indo pra lá. Quer uma ajudinha pra chegar mais rápido? Opa, calma aí, vai. Vai lá, então. Vai lá. Superman.